Os sons reconhecidos na ausculta cardíaca são chamados de bolhas cardíacas. Elas possuem uma representação onomatopeica tum e tá, onde tum representa a primeira bolha cardíaca, que se caracteriza pelo fechamento das válvulas atrioventriculares, o que representa a contração dos ventrículos. O som tá representa a segunda bolha cardíaca, que é relativa ao fechamento das válvulas semilunares, o que representa o relaxamento dos ventrículos. Além das bolhas cardíacas normais, nós podemos considerar normal o desdobramento fisiológico B2, que se caracteriza pelo aumento do retorno venoso, o que leva a válvula pulmonar a se fechar um pouquinho depois da válvula aórtica. Essa situação gera um som um pouco diferente, onde B1 continua se mantendo tum e B2 adquire uma característica sonora de trá.